Tenho 14 anos. Eu já posso ser modelo? Tenho 25 anos. Será que tá muito tarde para eu começar a ser modelo? Vamos descobrir? Oi, queridos, tudo bom? Há algum tempo atrás a gente tinha muito essa ideia de que para começar a ser modelo a pessoa tinha que ser super novinha, né? A gente vê a Gisele que começou com 14 anos e tipo, você precisa começar cedo e a sua carreira acaba cedo. Hoje as coisas já mudaram um pouco e eu queria falar um pouco sobre isso com vocês. Para a gente entender melhor a relação da profissão de modelo com a idade, é importante que a gente saiba diferenciar dois mercados mais comuns no Brasil hoje para modelos, que é o mercado fashion e o mercado comercial. Então vamos começar pelo fashion. Bom, fashion realmente é mais padronizado, assim, né? Você tem umas medidas mais restritas, é a galera mais alta, mais magra, e também tem uma certa faixa de idade para ser modelo fashion. Geralmente essa faixa de idade vai de 15 a 26 anos para mulheres e de 17 a 28 anos para homens, óbvio, podendo ter as suas exceções. Mas tá, então eu tenho que começar a ser modelo com 16 anos, com 15 anos, com 14 anos? Não precisa. O que acontece é que o mercado fashion é mais receptivo para as modelos mais novinhas, né? Que tem aquela carinha de bebê, as famosas new faces, baby faces. Então, começar mais novo realmente tem, assim, a sua vantagem. Mas isso não te impede também de começar um pouco depois. Por exemplo, a modelo Mariane Calazan, ela começou a sua carreira como modelo fashion com 20 anos. Também tem uma modelo americana chamada Drake Burnett e ela começou a sua carreira com 25 anos. Já para o mercado comercial, a gente já tem muito mais abertura, né? A variação de idades, ela é muita, porque cada marca precisa atingir o seu público-alvo. Então, supondo que a gente esteja falando de uma campanha para rugas, então a modelo ela vai ter que ter uma ruga. Então, existem modelos de 40, de 50 anos, de 30 anos. Tem, tipo, de várias idades, até mesmo modelos infantis, né? 5, 6, 10 anos. Um exemplo que a gente tem de modelo muito mais velha que atua no mercado comercial é a Sarah Wiley. Ela tem 68 anos e foi descoberta como modelo com 57 anos. Então, as minhas observações aqui são: quanto mais cedo você começar a ser modelo, melhor. Se eu fosse falar uma idade, seria mais ou menos 16, 17 anos. Por quê? Porque com 16 anos você já pode tirar o seu DRT, quando você passa a ter a profissão regulamentada na carteira de trabalho. Eu ainda falaria 17 porque é quando a menina já formou no ensino médio e pra mim ela tem muito mais maturidade para começar uma carreira de modelo. Quanto mais cedo você começar, melhor, porque você vai se preparar mais, você vai ter mais experiência. Mas, mais uma vez, não te impede de começar se você tiver 18, 19, 20, 25. Se eu fosse falar um teto máximo, assim, eu acho que seria 30 anos, né? Depois disso, eu acho meio difícil começar. A idade que mais trabalha, geralmente, é entre 18 e 24 anos para mulheres, tá? Tanto no comercial quanto no fashion. Isso aqui é uma estimativa, mas podem haver variações também. Uma outra observação também é que vai depender muito do seu perfil. Tem menina, por exemplo, que tem 27 anos, mas parece que tem 12. Tem isso, às vezes tem, né? Pode ser que você consiga trabalhar até mais tarde, porque você tem um rosto de menina mais nova, ou ao contrário também. Muitos modelos começam a trabalhar mais quando eles já são mais velhos, principalmente os homens, né? Tem uma demanda muito grande de modelos mais velhos no comercial para os homens. Um resumo é: começa o quanto antes. Acho que é isso. Se você gosta desse tipo de conteúdo, não se deixe de se inscrever nesse canal, ativar as notificações, deixar um like nesse vídeo e até o próximo.